Olha, pessoal, começa a pesquisa aqui, ó. Com essa parelhinha aqui, ó. Esse junto de bezerra já, mansinho de carro. Já chegou aqui na feira no carro, né? Deixa eu forçar mais pra trás, que quando aí vem bem direitinho, né? Aí. Qual o presente, pô? 4.200. Aí. 4.200, aí já é mansinha pronta já, viu, pessoal? Além de ele deu a terra, 4.200. Ela fica, né? Mansinha pronta, viu? Você tá aqui do canal mesmo, hein? Quer deixar o contato? Não, tem não. Tem não, só aqui na feira mesmo, né? Como é teu nome? Leandro. Leandro. Eu moro no Rodeador, na verdade, no fundo do Rodeador ali. Leandro, obrigado, viu, Leandro? Bonita, viu? Vamos logo dar um giro aqui nela aqui. Boa, boa, pronta, afastando de cima. Aí. Logo um giro aqui, pessoal. Aí qual o preço dela? 7.800. 7.800, é massa pronta já, né? Pronta, afastando de cima. E cuidado, ah. Vamos estar filmando. 7.800 aí. É bom, é isso, bom, é isso. Bom é filmar mesmo. Tu trouxe só essa aqui mesmo? Ou tem mais aí? Não, trouxe só essa hoje. Essa aí, né? Foi. Esse bezerro aqui. É do senhor, meu patrão? Essa aqui é do... A do rapaz. O senhor... Deixa eu filmar o dele aqui logo dentro do corral. Tudo bom, meu patrão? Tudo bom. É, vamos entrar aqui no seu corral. Licença, viu? Pode entrar, pode... Olha aí, pessoal. Mostra aí, ó. O senhor trouxe quantos hoje? Hoje vem 10. Trouxe 10. Tem 10, é. Aí. É a como esse gado do senhor? É 2.200, 1.800 esse pequeno assim, né? É. Esse maior a 2.200. É. Aí. Pega no rabo desse vermelho aí, velho. Olha, pessoal, diz errado a primeira dele aí, viu? Tá bom, o gato tá top. Gato tá caro, não tá, patrão? Não, gato tá barato, não. Você é daqui mesmo, de Carnaíba? Sou daqui do sítio. Daqui do sítio, né? É. Município de Carnaíba mesmo. É, município de Carnaíba. Município de Capixaba. É a primeira vez que eu tô aqui na feira aqui. Eu já vi vídeo aqui da feira. É uma feira bastante movimentada. É boa, né, a feira aqui? Ela vai aumentar bastante. Daqui a pouco tem muita gente aqui. Ainda é cedo, né? Hoje eu cheguei cedo aqui na feira. Aqui chegou uns 8 ou 10 caminhões, né? Vai estar por chegar. Tá certo. Como é o nome do senhor? É, João Batista Pereira. João Batista Pereira. Tiba da Vajota. Olha aí, pessoal. Tem mira o gado dele. Patrão, obrigado, viu? Fala. Sim. Olha aí, pessoal. Qual o preço dessas aqui? Você viu o dinheiro aí a 3.500. 3.500 da parelhinha. Essas outras aí, 4.600, 4.200. 4.600 essa aqui, hein? É, e 4.200 essa de cá. Tem um solto lá, 1.800. A 1.800 de lá no curral. É. Bonito curral lá, pessoal. 1.800 lá. Vai, primeiro. Tira o lugar de carne aí, pessoal. Mais uma dada ali na frente do curral, ainda é cedo ainda, porque ele tá começando agora. Juntinho aqui, ó, de bezerro bonito, viu? É mansinho de cá já, é? Não, mansinho de corda só. Só de corda, né? Tá pedindo quanto nela? 5.500. 5.500. Aí, pessoal, 5.500 aí, ó. Vamos ver aqui. 5.500 aí. 5.500 aí. Deixa eu perguntar ele aqui, Adjama. Valeu aí, viu? Falou! Olha, gente. Olha. Vamos ver aqui, eu tenho essa outra junta aqui, pessoal.
Qual o valor, Djalma? 6.200. 6.200? Aí, pessoal, 6.200 a gente... Tem que aguardar a mão dele, pra ele melhorar. Aí, 6.200, ele tá com... Se ele cair no chão, é bom que você tira. Eita, que é por cima do pescoço, ajeita. Enfim, caiu, ó. Aí tem quantos aqui no curral? Tem 14 aí. Esse pequeno é 1.700. Esse pequeno é 1.700. E esse maior? Maior, as garrotas é a 2.200, essa aqui é 2.500. Esse aqui tá amarrado 2.500. Aí é as garrotas ali, hein? É, esse branco é 2.500 também. As garrotas, é como essas garrotas? 2.200. 2.200. Bezerro 1.800, pessoal. E a feira dá pra todo? Bonita. Uma rota bonita, hein? Uma rota bonita aquela ali, viu? É. Uma rota primeira. E essa parede também é tua aqui? É. Aí qual o preço dessa parede, né, Loro? 5.500. Aí 5.500 essa parede. Tu quer deixar o contato, João? 9608. 9608. 5131. 5131. É. 87, né? É. Falar com o Djalma aí, pessoal. Interessado aí, ó. Só ligar pra ele, viu? Djalma? Djalma Beira, senão os cabos não conhecem. Djalma Beira? É. Aí tá certo. Olha, com essa aqui tem aquela outra preta também que eu acabei de filmar ali. Nosso amigo Djalma. Primeiro aí, viu, pessoal? Mulher que soltou, senhor. Deu trabalho aqui no curral, né? Só tá começando aqui, viu, pessoal? Pira aqui em Carnaíba, Sertão de Pernambuco. Na Pedro Florencio veio hashtag pra vocês, mais uma feira, viu? O Rodo soltou ali, pessoal, aí. Botou o pessoal tudo pra subir na cerca aqui, ó. Descendo mais gado aqui, pessoal, ó. Olha, chegando mais gado. Agora ficou bom de laçar, olha lá. Ah, tá chegando gado aí, ó. Daí fica certo. Olha lá. Chegando aí mais caminhão ali pra descer mais gado, pessoal. A feira só tá começando agora, viu? Feira aqui em Carnaíba. Vamos aqui. Vai relaxar já ali. Passador. Vamos ver se o cabo é bom de laço. Eita, quase. Segunda tentativa. Olha lá, eita! Chegou perto. Se tivesse ponta, tinha enganchado. Passou, trazeria, segura. Segura não. Segura não. É pegar o cruzinho dele. Se tivesse com ponta, ele tinha laçado. Pegou só nas orelhas. Dá uma olhada aqui, pessoal. Até quando eles laçam ali, o garoto é meio bravo. Vou conseguir aí. Nossa. Vou conseguir laçar aí, né? Vamos descer aí. Agora laçou. Aí, chegando mais gado aí, pessoal. Essa juntinha aqui também. Vai amarrar onde? Aqui mesmo. Então bora. Aí, chegando mais gado aí, ó. Acertou, irmão. Que a maioria desses lados aí. Tá bonzinho, né? Tudo bom, né? Pega esse jorra aí. Esse jorra aí.
vai. Vai tá chegando aí, viu? Chegando. Nós vamos colocar aí que nós vamos perguntar o preço aí. Isso, e aí, meu patrão, tudo bom? Tá bom. Olha aí, essa linda junto aí. Qual o preço dela? Qual o preço? 8.300. 8.300. Isso. Olha aí, boiada do cidadão aqui, 8.300. Mansa de carro já é? Prontinho. Mansa pronta. Deixa eu dar uma jeito lá, casinha. 8.300. Uma boiada dessa aí na faixa de quantos arrobas, gente? 26. Olha a primeira dele aqui, viu? Você é daqui mesmo, Carnaíba? É, daqui mesmo. Olha, Zé, tem interesse? Essa de vez em quando eu arrumo mais no rio, amor. Essas porra, né? Eu vi lá embora, olha a carregadeira feia. Carregadeira feia. O que é? Vem pra ele. Vai lá embora, daqui tá aberto. Deixa ali, mas rota no rio aqui, viu? Ei! Eles estão fazendo os curral, ainda não tem as porteiras ainda, pessoal. Eu vou botar um aqui na porteira. Ó, tá chegando mais carro aí, pessoal. Mais gado, ó. O pessoal tá começando, viu? O pessoal tá começando aí, ó. Já tem bastante gado. Vocês podem ver aí, ó. Olha aí, bastante movimentado. Outro não via bravo, tava ali, mas já... Não sou. Viu aqui o gado do nosso amigo aí? E aí, primeiro, né? Aí, coisa linda aí, bem mansinho, pessoal. Mansa de carro pronta já também, né? Já filmou. Já filmou. Quanto é uma boiada da gente? 8.500. Olha, tem um preço ali. 8.500. Tem um show. Tem um chorinho ainda, né? É, aqui tem. É a pedida. É isso aí. 8.500. Aí tá com essa outra aqui também? Essa também. Essa do canto. Essa outra aqui é do meu irmão. Essa de lá é tua? É, 7.800. 7.800. Pronta também. Nossa, pronta também. E essa boiada é tua? Essa é 4.900 e 6.800. 4.900 e 6.800. Isso, aí, ó. Primeiro. Vem descendo mais galera aí, não sei se é gado brabo. Vem encostando pra cá, né? Fecha a porteira, não vi a porteira aí. Eu não vi brabo ali. Descendo. Eu não vi, tá querendo dar trabalho aqui, viu, pessoal? Bota o boi pra cá, Severo. Ô, Severo, bota os boi aqui. Boiada, e aí, meu patrão, tudo bom? Beleza, meu filho. Olha a boiada dele aí. Ele... Chegou agora também, não foi? Chega agora. Qual o preço dessa boiada tua hoje? 8.500 e 8.700. 8.500 e 8.700. Dá um giro aqui pra nós ver aqui, pessoal. 8.500 e 8.700. Aí, ó. É da primeira. Quer deixar o contato ou só aqui na feira? Só na feira, meu filho. Só na feira, né? Só na feira. Valeu aí, viu? Falou, meu filho. Beleza. A feira tá bastante movimentada, pessoal. A feira daqui é topada, não? A feira daqui é a primeira. Aí, ó. 8.700. E nessa já tá aí filmando também, ó. Não, já não assiste tanto. Se inscreva aí, pessoal. É, quem quer? É pra vender essa parada aqui, pô? É quanto? 7.500. Parada de mansa de carro aí, ó. 7.500, pessoal. Essa aqui é 4.500, hein? Olha, 4.500. Mansinha, viu? Mansa pronta. Olha. Eu já filmei já, pessoal. Olha o par da feira, viu? Se inscreva, curta e compartilhe o vídeo aí. Aí, os gatos desceram aí. Aí, amiguinho, esse já chegou ali, ó. Só pra pegar. Fazendo uma entrevista aí. Inscreva aí no canal do meu amigo aí, Genesis Titânico.
Olha aí. Meu amigo Luiz Solon. Ó, Luiz Solon tá ali, ó. Olha, a gente tá chegando mais gado aí, viu, pessoal? Tem dois rebocas ali, a gente também vai dar uma olhada lá. Mentira. Qual o preço de um juntinho desse, meu patrão? 6.800. Aí, 6.800 aí, pessoal. Juntinho menor. 6.800. Valeu aí, viu? E aí, pessoal, o movimento da feira aqui, ó. Aí, ó. O amigo Luiz Solon tá ali. Aí, ó. Lá no outro curral ali, pessoal. É tudo macho aqui, gente, pô? Tem 10 machos aí. Olha. Vai dar um giro aí no gado aí pra nós ver aí, pessoal. Gado aí de primeira qualidade. Boa. Primeira, viu? Ednaldo, né? Teu nome? É. Ednaldo, tá como aí, Ednaldo? 3.450. 3.450? A 3.450 ainda tem um preço de vender, viu, pessoal? É a pedida dele aí. Quer deixar o contato, Eduardo? Só que na feira mesmo, né? Aí, ó. Primeiro aí. É a tua cara, viu? Moeda topada, hein? É a tua cara, não tem que é comigo. Ednaldo, obrigado aí, viu? É. Aí a como esse seu gado aqui, meu patrão? É dele, vó. É de Arivan, hein? Olha o Arivan. Olha de Arivan. Deixa eu ver. E esse garrote do senhor é quanto? É quanto esse garrote aqui do senhor? 2.600. Luiz, trouxe gado hoje, Luiz? Vem dar uma olhada na feira. Tem feira que eu trago 10, 12, mas hoje eu não trouxe nada. Tô recuperando, né, Pedro? É isso aí. Isso aqui é o gado de Erivan. De Erivan. E aí? Erivan deu a saidinha. Ó, Erivan já chegou aqui, vamos saber o preço agora do gado dele. Erivan, qual o preço aqui, Erivan? Pedro, meu, esse é amarelo e preto. Esse aqui é 7 mil, amarelo e preto. Aí, essa parede aqui? É. 7 mil. Os outros é daquele dentro ali. Quanto é esse garoto aqui, ô? A quantos gado? 7 mil, essa parede aqui. 2.300. Esse outro aqui é 2.300, pessoal. Ô, Luiz. 2.300 aqui. Aí, tá mais dentro. Eu Erivan, obrigado aí, viu? E o que tem que fazer? Eu preciso ir. Eu vou passar. Baixa de movimentado aí. Ainda, tu tá aqui no dois boi? Ainda tá começando a chegar demais gado aí, pessoal. Se inscreva aí, deixa o joinha. Curta e compartilha aí pra fortalecer o nosso trabalho. Vocês que são aqui de Carnaíba, compartilha aí, pessoal, pra divulgar aqui a feira aqui da região de vocês aí. Dá mais um forte abraço pro meu amigo Márcio Leite, lá em São Paulo. Toda a turma aí aqui de Carnaíba. O sítio Leitão. O pessoal aí do sítio vizinho aí de Carnaíba aí. Forte abraço, viu? Tá bom. Feira aqui topada e aprovada, viu? É, parei. Meu amigo Genesse já tá aqui, ó. Parei bonita, viu? E aí, gente, pô? Aí qual o preço dela, gente, pô? 10.500. 10.500 aí, mansinha pronta aí, ó. Essa ali é tua também? É 8.200, mansa também de carro, hein? Aí, ó. Agora é linda, viu, pessoal? 8.200. 8.200 aqui, ó. Aí, ó.
8.200. Tu quer deixar o contato? Anota aí. Liga aí. 9.19-4480. Fala com o Emerson. É 87. 87. Fala com o Emerson. É, obrigado aí, viu? Boa sorte aí. Ele é muito boa, viu? Vamos ver aqui o poeta Dogo Vieira aí, ó. Dá uma olhada aqui com o Dogo Vieira aqui. Poeta Dogo Vieira, tudo bom? Qual o preço desse garrote aí? Chegar o outro. Vai vir o pareia? Vamos esperar vir o pareia, para me filmar. Aí, chegou. Chegou o outro pareia agora, né, Dogo? Poeta Dogo Vieira. Aí qual o preço, Doca? 7.800. E a mansa de carro, Doca? Garantida. E arado também. Aí. Mansinha pronta, garantida. É uma boiada de quantos arroba, Doca? É boiada? Sim. As caixas dela tem 28, mas ela tem 26, 27. Ela faz 26, 27 arroba, né? É. Aí. Valeu, Doca, obrigado, viu? Obrigado. Olha aí. Bora. Tudo desse carro aí, a capada. Ele é muito boa, viu, pessoal? Ele aqui, ó. Estádio aprovado. Na frente ali, ó, tem. Tem a feira lá que vende bode, galinha. Isso aí.